Olha, meus amores, acabei de tirar o rocambole do forno, que o molho de tomate deu uma queimadinha aqui em volta. Isso aqui também é um molho só, não é a massa dele em si, mas olha esse recheio. Tô louca pra experimentar. E aí, meus lariquens, tudo bem com vocês, meus amores? Bom dia, como que vocês estão? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês tudo que eu como em um dia vegano, bem honestão, pra gente desmistificar várias coisas e vocês verem como é na prática ser vegano ali no dia a dia, no corre do dia a dia, tá bom? Então, se você gostar desse vídeo, não deixa de deixar seu like, de se inscrever aqui no canal e de compartilhar com seus amigos. Manda pra todo mundo aí no WhatsApp. Então, primeiro, eu já tô aqui tomando café da manhã, que é aquele café da manhã da improvisação, porque já é quase meio-dia e eu tenho que sair pra buscar umas compras que eu fiz pra uma gravação que a gente vai fazer amanhã. Amanhã a gente vai gravar duas receitas, então hoje eu vou testar elas com vocês e vão ser os pratos que eu vou comer hoje também. Algumas coisas eu vou fazer com vocês, algumas coisas vão ser esses testes, mas eu vou mostrando tudo e aí a gente vai vendo. Mas pra começar, gente, queria mostrar aqui que eu tô comendo o quê? Um pão sem glúten assado com azeite no forninho. Sem nada, só azeite, que não tinha muita coisa aqui. E tô comendo também um creme de abacate, ó, que sobrou da sobremesa ontem do almoço. Batido com limão, açúcar. Vou mostrar pra vocês, tá muito bom. Olha aqui esse creminho, gente, que é só bater gelo, um pouquinho de água, um pouquinho de açúcar e limão com abacate. Fica maravilhoso. E o pãozinho tá aqui, ó. Ah, essa sou eu aqui, gente. Bom, por hoje vai ser isso aqui, meu café da manhã. Um cafezinho puro. Ai, galerinha, já vamos despedindo desse fundo branco aqui que vocês estão vendo, hein? Porque essa semana vai começar a reforma aqui do nosso estúdio, cozinha Larica Vegana, onde a gente grava os nossos vídeos. Vai ficar muito babado, gente. Quem tá fazendo a direção de arte é a Anne Magalhães. Vou deixar aqui o arroba dela, namorada do Tito. E vai ficar tudo. Então, vou contar aqui pra vocês o que que eu vou aprontar no almoço. Tava um barulho chato do chuveiro, mas eu acho que agora já parou. E aí, eu vou mostrar o que eu tô fazendo. Então, como eu disse, eu tenho que testar algumas receitas que a gente ainda vai gravar. Então, amanhã a gente vai gravar rocambole de lentilha, recheado, maravilhoso, vegano, sem glúten também, com tudo aqui do canal. E um pão vegano e sem glúten. Então, eu tenho que testar essas duas receitas hoje. Vou começar com o rocambole, porque, né, aí eu já almoço ele. Mas sim, tá muito apertado. Normalmente eu tenho que testar a receita bem antes pra ver se vai dar certo ou não, né? E fazer as alterações. Mas estamos aqui correndo perigo. E aí, eu separei aqui os meus ingredientes. Separei tomate para fazer um molho, separei aqui batata que eu já descasquei para fazer um purezinho, para rechear também. Tô com um tofuzão aqui que eu vou. Tô com um tofuzão aqui que eu vou usar também, eu acho. Pimentão, cebola. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer um mise en place de tudo e vou mostrando para vocês algumas coisas, mas o vídeo completo vocês vão conferir quando sair aqui no canal Rocambole. E já começaram os preparos aqui. Tô aqui com a minha batatinha cozinhando pra virar um purê. Aqui a lentilha. Opa! Até embaçou. Gente, não sei, parece que eu tô em outra dimensão. Ai, aqui tem vagem, pelo amor de Deus, aqui tem vagem. Deixa eu limpar essa lente. Aqui eu piquei meus dois pimentões, tanto o amarelinho quanto o vermelhinho. Aqui ralei um monte de alho e cebola, tá vendo? Aí eu tô decidindo os recheios, mas acho que eu vou colocar cogumelo que eu tenho aqui. E vou colocar esse tofu defumado também, uns pedacinhos. Uma coisa mais linda. E vamos de apreciação a esse tofu defumado. Gente que fica falando que comida vegana não é boa, é porque nunca viu comida vegana que alguém se deu o trabalho de tratar como se fosse carne. Porque esse tofu defumado aqui, gente, olha essa casca. Vocês não entendem o cheiro que isso tem de bacon. Maravilhoso. Aí, galerinha, como deixei tudo encaminhado lá, já picadinho e a lentilha tá cozinhando, vai demorar um pouquinho. Tô o quê? Vim aqui pro quarto que era do Tito, mas agora o Tito se mudou pra cá também, então não vai precisar ter o quarto de hóspede, que meu namorado me deu um projetor de Dia dos Namorados, gente, maravilhoso. E aí eu vou ver pesadelo na cozinha agora, porque, mano, no jacan eu não aguento, sério, eu passo mal de dar risada. Então vou ver um pouquinho aqui de pesadelo na cozinha enquanto o resto não fica pronto e depois já vou mostrar pra vocês como a gente vai continuar essa receita. Galerinha, mal deu tempo de eu curtir o meu reality show. E a lentilha já começou a cozinhar, já começou tudo a acontecer, então eu voltei correndo. E agora eu vou pegar aqui alguns temperinhos na minha hortinha. Inclusive, gente, toda a minha horta, tudo isso já tem vídeo da minha primeira colheita aqui no canal. Então clica aqui pra acessar. E eu vou colher aqui e vou mostrar pra vocês. Vou pegar tomilho, vou pegar também depois sálvia, vou pegar
alecrim. É isso que eu vou usar hoje. Então, olha que coisa mais linda os meus temperinhos. A salva, tomilho e alecrim. Aí eu vou lá temperar tudo isso. Vou usar também hoje curry. E vou usar esse orégano que eu comprei. Ó, galerinha, aqui eu tô fazendo um molho de tomate super simples, sabe? Rapidinho. Eu só piquei os tomates bem rústicos. Fritei um pouquinho no azeite. Aí coloquei um pouquinho de água. Tô deixando aqui. Primeiro eu fritei ele um pouquinho, né? Aí depois coloco a água e deixo aqui um tempinho apurar. E olha, meus amores, quem já tá aqui comigo, o meu rocambole pronto pra ir pro forno. Ai, gente, sério, você tem que ver essa receita quando sair. E eu vou experimentar junto com vocês, contar mais um pouquinho depois sobre ela. Vou mandar pro forno e depois eu volto aqui. Olha, meus amores, acabei de tirar o rocambole do forno. Claramente, né, podia ter ficado um pouquinho menos de tempo, que o molho de tomate deu uma queimadinha aqui em volta. Isso aqui também é um molho só, não é a massa dele em si. Mas olha esse recheio. Tô louca pra experimentar. E olha aqui como ficaram os nossos pratos, gente. Nosso rocambole recheado. Vamos ver se tá gostoso isso aqui. Aí coloquei com arrozinho, feijãozinho que já tinha. E o purê de abóbora que também tinha aqui. E servi com molho de tomate que eu fiz com vocês. Então eu vou provar aqui com vocês. Chegou a hora de laricar. Bora experimentar juntos isso aqui. O rocambole, gente, ficou muito bom, ficou muito bem temperado, tá muito gostoso os temperos que eu escolhi. O recheio, eu não daria a textura do purê de batata, mas eu gostei. Com o tofu defumado, eu achei que ficou muito gostoso. Eu colocaria mais legumes aqui também, talvez uma cenourinha, uma coisinha assim, mas tá muito, muito bom. E amanhã, quando a gente gravar o vídeo, vai estar perfeito, então isso que importa. E depois eu volto aqui pra mostrar o que eu como mais tarde. Gente, boa noite, tô aqui no celular. Olha aqui, já achei que ia estar o quê? Comendo um pãozinho quente com vocês essa hora. Mas tô aqui no celular, esperando ser atendida pelo mercado, pra ver se tem os ingredientes que faltaram. O que aconteceu? Eu pedi, deixa eu desligar isso aqui, que não vou me atender. Eu pedi no mercado aqui de São José dos Campos, super especializado e tal, várias coisas. E aí, uma eles me mandaram pesado errado, e a outra eu pedi um fermento sem glúten, eles mandaram uma das poucas marcas que tem com glúten. Então, estou aqui, ó, 9 horas da noite, fazendo um pão, e vou ter que o quê? Ai, vou ter que sair pra ir no mercado pra continuar esse vídeo, pra continuar os testes pra amanhã, pra você ver, gente. Antes de sair o vídeo pra vocês, rola uma loucura. Tem a compra, tem os testes, entendeu? No dia da gravação, tem toda a gravação em si, depois edição, depois legenda. É muita coisa pra ser esse videozinho. Então aprecia, já deixa o like, já se inscreve no canal, compartilha com os amigos. É isso, já já eu volto aqui. Ai, meus amores, a luz dessa cozinha também precisa mudar, né? Eu gravar aqui, a noite é um terror, mas olha quem foi no mercado, quem comprou os bagulhos lá e vai assar esse pão, gente. Nada pra uma pessoa preguiçosa, mas nada como fazer o que você tinha que fazer, né? Porque eu pensei em vários meios de não fazer. Eu falei, mano, e se a gente não gravar esse pão amanhã? E se tal pessoa for pra mim no mercado? E se eu pedir? Aí eu falei, quer saber? Vou lá e vou fazer. E eu fiz. Tô o quê? Tô acabada, tô a cara da derrota, mas meu pão já tá aqui crescendo. E já já vai pro forno. Ai, galerinha, eu tô tão feliz porque cresceu muito, vocês não têm noção. Isso aqui tava aqui, assim, ó. Cresceu tudo isso, o pão fez a crostinha que a gente quer. Maravilhosa. Agora eu só vou esperar esfriar pra desenformar, né? Eu coloquei naquelas formas de pão de forma, tá vendo aqui? Então bora ver como vai estar isso aqui, gente. Eu desenformei e olha isso, não grudou nada. Ficou perfeito. Tô louca pra cortar. Vou só esperar esfriar mesmo, mas olha isso, gente. Só quem não pode comer glúten sabe qual que é de ter feito isso na sua casa. Agora que o pão esfriou, gente, eu cortei. Tá muito fofinho, muito gostoso, com uma crostinha bem saborosa. E o melhor de tudo é o sabor dele, que tá surreal. Vou mostrar aqui pra vocês, eu comendo. Ai, gente, eu não acredito que deu certo. Tinha tudo pra dar errado. Igual várias coisas hoje. Igual esse vídeo, mas que bom que deu certo. E, gente, ó, tô aqui pra experimentar com vocês. Mas antes, quero falar pra vocês, gente, do meu curso de cozinha vegana intuitiva. Quero dizer que estamos fechando a primeira turma. Então, sim, vão acabar as vagas. Então, se você quer fazer, gente, esse curso que eu venho falando há tanto tempo, que eu ensino pra vocês tudo que eu sei sobre cozinha à base de plantas, então vai aqui embaixo, vai ter o link pra vocês verem aula gratuita, o primeiro módulo de graça pra vocês disponíveis, pra vocês verem se vocês querem mesmo, se faz sentido pra vocês esse curso. Também o link com todas as informações pra compra tá aqui embaixo. Então aproveita que a turma vai fechar. E vamos provar isso aqui juntos. Crostinha 10, sabor maravilhoso. E tá muito fofinho, gente. Ficou perfeita. Vai substituir muito bem o pão de forma sem glúten aqui em casa.
Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse formato meio vlog, que eu mais mostro mesmo que eu como pra vocês um dia. Se você gostou, não deixa de deixar seu like, de mandar pros seus amigos e de se inscrever aqui no canal. E se você gostou, não deixa de me seguir lá no Instagram, gente, @luiza_mota, pra vocês verem mais receitinhas, mais stories, reels, IGTV, tem tudo por lá. Então vai lá, segue a gente, fica bem perto dessa família arequenta. Um beijo, que eu vou ver TV com meu namorado. Tchau!